A Turma do Penadinho é uma das criações de Maurício de Souza, que faz uma paródia com o gênero terror, mostrando monstros e assombrações se divertindo dentro de um cemitério. Maurício de Souza diz que essa turma foi criada para desmitificar os medos e pavores que cercam a nossa infância, ou ainda cercam a infância de milhares de crianças em vastas áreas deste país. O personagem principal, Penadinho, apareceu pela primeira vez em 1963, nas tirinhas do Cebolinha, como um dos coadjuvantes dos personagens e, na época, era conhecido como Fantasminha. Mas em 1964, o personagem passou a estrelar sua própria tirinha com seus amigos fantasmas. Conheça os personagens da Turma do Penadinho. Penadinho é o personagem principal, um fantasma que tenta se distrair no cemitério, especialmente tentando assustar alguém, mas no fundo é um fantasminha de bom coração. Zé Vampir, um vampiro que sempre tenta sugar sangue de alguma vítima, mas quase sempre se dá mal. É um dos grandes amigos de Penadinho. Pichuquinha é uma criança fantasma que vive fazendo estripulias pelo cemitério. Penadinho está sempre ajudando a tirá-lo de enrascadas. Muminho, uma múmia vinda direto do Antigo Egito. Um dos grandes amigos de Penadinho. Muminho é alvo de brincadeiras, pois seus amigos sempre puxam suas ataduras e fazem com que ele gire como um peão. Lobe, o seu nome verdadeiro é Lupercínio. Ele é um lobisomem que se comporta como um cachorro. Uiva para a lua, gosta de ossos, não gosta de banhos, muito menos de tosas. E se coça bastante quando é incomodado por pulgas. Dona Morte é a responsável por trazer os novos moradores do cemitério. Suas histórias geralmente são de perseguição, pois as pessoas naturalmente fogem dela. Ela é inofensiva e caridosa. Cranícola, um crânio mal-humorado que vive em cima de uma pedra reclamando de suas limitações. Frank é um monstro artificial pouco inteligente criado pelo cientista maluco Dr. Frankenstein. As partes do corpo de Frank são costuradas e assim ele se desmonta facilmente com qualquer impacto. Alminha é a namorada fantasma romântica do Penadinho. Ela é muito ciumenta e temperamental. Zé Caveirinha é um esqueleto que normalmente é desmontado numa pilha de ossos. Tem pavor de cães pelo simples motivo de ser feito de ossos. Zé Coveiro é o coveiro e zelador responsável pelo cemitério. Não tem medo dos fantasmas e monstros do cemitério, tanto que ele é amigo de todos eles. Zé Cremadinho. Mesmo sem boca e perna, ele pode se comunicar com a turma e se locomover apenas pulando. Em dias de muito vento, ele fica em um jarro de vidro. E aí, gostou do vídeo? Se gostou, deixe seu like e se inscreva no canal.